Aí dá uma olhada, eu tirei o cárter, a bomba de óleo, vai aqui, a correinha dela, né? Ai, mano, olha isso. Olha o parafuso do mancal que segura o virabrequim, olha isso. Solto, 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 solto. Aí, conforme acelerava o motor, o virabrequim descia. Vamos ver se vai dar pra ver aqui, ó. Tem uma trinca, tá vendo? Forçou essa placa aqui pra baixo. Forçou essa placa pra baixo, que é o pré-cárter. A bomba de óleo tá aqui. Ela vai nessa posição. Não liga. Quebrou até a bomba de óleo também, ó.